muito agradecida pela presença dos irmãos e que possamos realmente ter uma noite abençoada pelo nosso Deus maravilhoso. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, nós te agradecemos, Senhor, por mais uma vez podermos estar na tua casa, Senhor, louvando e bendizendo o teu santo nome, Senhor. Te agradecemos também por todos aqueles que aqui estão, Senhor, e que eles possam, Senhor, levar nesta noite uma mensagem que fale ao coração de cada um de nós. Obrigado, Senhor, e que tudo aquilo que aqui for realizado seja para a honra e glória do teu nome, Senhor. Nós te pedimos em especial, Senhor, pelos nossos irmãos que aqui não puderam estar, Senhor. Muitos deles, Senhor, por estarem doentes e precisando, Senhor, da sua presença nas suas vidas. Eu te peço, Senhor, também em especial, pela vida do nosso irmão Reginaldo, Senhor, que nós sabemos que não está bem, mas que tu conheces aquele teu servo, Senhor, e temos certeza que farás o melhor para ele, Senhor. Obrigado, Senhor, por tudo. Nós oramos e agradecemos, Pai, em nome de Jesus, seu Filho amado. Agora nós teremos o nosso grupo de louvor. Boa noite a todos. Vamos aqueles que puderem ficar em pé. Vamos declarar com alegria tudo aquilo que temos no nosso coração e no nosso entendimento através do nossa confiança àquele que é digno
totalmente digno de receber honra, glória e louvor. Alguém é digno de receber a glória. Alguém é digno de receber o amor. Alguém é digno de receber a glória. Alguém é digno de receber o amor.
12 a 16.
Nós vamos fazer de uma maneira que todos estaremos lendo juntos, todos os versículos. Portanto, como povo de Deus escolhido, santo e amado, revistam-se de profunda compaixão, bondade, humildade, mansidão e paciência. Suportem-se uns aos outros e perdoem as queixas que tiverem uns com os outros. Perdoem como o Senhor lhes perdoou. Acima de tudo, porém, revistam-se do amor que é o elo perfeito. Que a paz de Cristo seja o juiz em seus corações, visto que vocês foram chamados a viver em paz, como membros de um só corpo, e sejam agradecidos. Habite ricamente em vocês a palavra de Cristo. Ensine e aconselhe-se uns aos outros, com toda a sabedoria, e cantem salmos, hinos e cantos espirituais, com gratidão a Deus em seus corações. Tudo o que fizerem, seja em palavra ou em ação, façam-no em nome do Senhor Jesus, dando por meio dele graças a Deus Pai. Amém. Neste momento, nós queremos conhecer aqueles que nos visitam nesta noite. Pode ser pela primeira, segunda ou terceira vez. E nós gostaríamos que vocês ficassem de pé para que nós pudéssemos saudá-los. Se vocês estão nos visitando, gentileza, fiquem de pé. Oh, quantos visitantes estão hoje aqui. Muito agradecida pela visita de vocês em nome da nossa igreja. E nós temos uma saudação especial a todos aqueles que nos visitam. Vamos lá? Sejam bem-vindos em nome de Jesus. E você que está ao lado desses irmãos, dê um abraço e convide para que eles possam estar novamente aqui na nossa igreja. Muito agradecida, leve na tua igreja de vocês um abraço, seja ela onde for. Nós ficamos felizes em tê-los aqui conosco. Nesse momento eu vou pedir para a nossa irmã Meire, ela tem uma mensagem a dar para vocês. Podem sentar-se, muito agradecido pela viagem, pela passagem, pela presença de vocês. É um recadinho, né? Primeiro quero saudar a igreja com a paz do Senhor, né? E agradecer a oportunidade. É com alegria que eu falo que dia 31/1, uma quarta-feira, nós estaremos fazendo as inscrições, as matrículas para a oficina que nós estamos preparando aqui com carinho, né? Estamos fazendo assim um trabalho muito gostoso. As pessoas que estão nesse processo, que estão preparando um cronograma, essa semana as meninas que dão aula de costura trouxeram um cronograma, eu apresentei para o pastor, né? Todo especial, feito assim com carinho. Ele falou que não entendeu nada, mas eu entendi, tá bom, né? Tá bom, né? Então, não só isso, gente, nós vamos ter ginástica para a terceira idade, nós vamos ter também informática para a terceira idade, nós vamos ter também, eu fiz uma reforço escolar, se você tem filho de 8, 9, 10 anos, e ele está com aquela dificuldade lá na escola, traga aqui pra gente que tem uma professora que vai estar dando reforço escolar. Nosso karatê, que me anima, karatê, esporte, me anima. Ginástica artística, nosso balé, que tem poucas vagas mesmo, né? E a nossa turma aqui de Libra, né? Ó, nós teremos horário às quartas à tarde e à noite também, às 7 horas também, né? Deixa eu explicar sobre a contribuição. O nosso projeto são 28 cursos. Nós teremos a robótica, que nós estamos preparando os computadores, a mesa. Hoje nós recebemos o irmão Lee,
dois computadores. Nós precisamos de mais, viu, irmãos? Quem puder doar, a gente está aceitando, né, pastor? Pedido não custa nada. Nós precisamos de mais, sim. Então, nós vamos ter aula de robótica de Djalma. Já está cheia a sua sala, viu? Já tem uma turma boa aí que veio já fazer rematrícula. Só no primeiro dia, irmãos, de rematrícula, já passaram de 100 alunos. No primeiro dia só. É muito? Não. É pouco. Nós queremos chegar a 500 alunos. Eu creio que nós vamos chegar sim, tá? Nós temos aulas de elétrica a partir de agosto. Se você tem interesse, tem algumas mulheres que já falaram comigo, venha reservar a sua turma. Nós já estamos montando turma também. Nós já temos curso para 2019. Olha que coisa legal. Um professor, sabe por que, não foi esse ano? Porque a gente não tem espaço, né? Não temos espaço. Mas o ano que vem, se Deus quiser, nós teremos esse espaço para estar realizando esses cursos que faltam ainda. Se você também é um profissional, quer participar do nosso projeto, converse comigo, né? Vamos estar conversando. É um projeto social, um projeto que a igreja está abraçando. A igreja, ela, eu falei essa semana com uma pessoa, nós estamos cuidando de vidas. A partir desse projeto, nosso interesse é cuidar das pessoas, daquelas pessoas que passam dificuldade, daquelas pessoas que precisam ali de um dinheirinho, né? No corte e costura, quantas vezes cabeleireiro, manicure, que já vem fazendo esse trabalho assim, ó, há bastante tempo. Lá, quantas vezes eu escuto aqui na quinta-feira, olha, já montei meu salão, vim daqui, ó, comecei aqui, já estou construindo a minha casa, olha que coisa especial. E você poder fazer parte disso é algo que me alegra. Esse projeto, eu até colocaria outro nome, Projeto Portas Abertas, Igreja Aberta, para as pessoas, para o ser humano. Isso é um sonho que eu via desde infância, que a igreja era criada para poucos. E hoje nós estamos tendo a oportunidade de abrir as portas para todo o bairro, para toda a cidade de Praia Grande. Nós, ninguém realiza sonho sozinho. Nós precisamos das pessoas para realizar o nosso sonho e o sonho de todos nós. E olha só, com Deus na frente, todos nós sonhando junto, aonde nós vamos chegar? Para você ter uma ideia, tem igreja querendo fazer parceria conosco através do nosso projeto. Tem outras pessoas de outros lugares querendo conhecer o nosso trabalho. Isso faz toda a diferença, faz toda a diferença na comunidade. É uma alegria fazer parte disso. É uma emoção fazer parte. Eu não vejo a hora de começar e que essa igreja esteja cheia, criança correndo para lá e para cá, né? É uma alegria no meu coração. Então não deixe. Em agosto também esqueci de falar aí, manutenção de computador. Se você tem peças velhas lá na sua casa que você não sabe o que fazer, vai jogar fora, traz pra gente também, que o professor, ele quer já preparar a aula dele para agosto, pra gente tratar dando aula para esse pessoal. Igreja, eu preciso de mais um favorzinho de vocês. Oração. Nós não conseguimos nada sem a permissão de Deus, sem orar. Então eu peço para a igreja orar. Para a igreja receber essas pessoas que estão chegando de braços abertos, com muito carinho e com muito amor. Eu já tenho certeza que isso vai acontecer, porque essa igreja, como o pastor Kett fala, é uma igreja diferente. Foi a igreja que eu escolhi para criar meus filhos e é onde agora eu quero ficar até o final da minha vida. Então eu agradeço a todos de coração por tudo que tem feito, por todas as doações, por tudo que tem feito. A contribuição que vocês vão dar é para isso. As pessoas estão pensando, ah, bem, mas o valor é 20, é 30. Você não toma mais nem um café e um pão de queijo com 20 reais. Você não encontra o lugar para você tomar. Essa contribuição, ó, nós vamos arrumar. Essa semana chega o espelho do balé, a mesa de computador, né? Nós temos que arrumar a bateria. Está lá o Davi, temos que arrumar os violinos que faltam arrumar. Nós não conseguimos arrumar ainda nas férias, então a gente vai programar isso para julho. Tem muita coisa para fazer. Então, essa contribuição de vocês nas aulas é para isso.
Meu muito obrigado. Que Deus abençoe a todos vocês e que continue orando pelo projeto. É muito importante que vocês orem, viu? Tá? Obrigada. Desculpa que eu falo muito. Amém. E realmente nós consigamos todos esses objetivos. Tá? Ah, desculpa, gente, eu esqueci. Eu não pedi permissão, mas eu senti no coração. Depois você não me leva pra sala, né, pastor? Ai, já baixou a cabeça. Olha, o curso de Libra, a gente está pedindo uma contribuição de R$30. Mas eu pensei ali agora, vou fazer o seguinte: se você trazer um amigo, você e seu amigo contribuem somente com R$15, cada um, tá? Traga um amigo e você contribui, e seu amigo também contribui com R$15. Ó, vamos dividir aí a parcela. Thank you.
estamos na presença do Senhor. Nós te agradecemos por todas as vidas que, mediante a fidelidade, puderam devolver aquilo que pertence ao Senhor. Que estes recursos sejam usados na tua causa, Senhor Deus. Nós te agradecemos por tudo, Pai, pela liturgia, por tudo que já ouvimos, pelos hinos cantados, ó Deus, e já pela palavra que será entregue, Deus. Nós oramos agradecidos em nome de Jesus. Amém. Pode dizer. Neste momento, a pastora Alexandre estará aqui. Mateus capítulo 20, vamos ler o versículo 20 até o 27, mas eu vou pedir que você mantenha sua Bíblia aberta. Mateus 20, 20 ao 27. Mateus 20, do 20 ao 27, diz assim: Então se chegou a ele a mulher de Zebedeu com seus filhos, e adorando pediu-lhe um favor. Perguntou-lhe ele: que queres? Ela respondeu: manda que no teu reino estes meus dois filhos se assentem, um à tua direita e outro à tua esquerda. Mas Jesus respondeu: não sabeis o que pedis. Podeis vós beber o cálice que eu estou para beber? Responderam-lhe: podemos. Então lhes disse: bebereis o meu cálice, mas o assentar-se à minha direita e à minha esquerda não me compete concedê-lo. É, porém, para aqueles a quem está preparado por meu Pai. Ora, ouvindo isso, os 10 indignaram-se contra os dois irmãos. Então Jesus, chamando-os, disse: sabeis que os governadores dos povos os dominam, e que os maiorais exercem autoridade sobre eles. Não é assim entre vós. Pelo contrário, quem quiser tornar-se grande entre vós, será esse o que vos sirva. E quem quiser ser o primeiro entre vós, será esse o vosso servo. Tal como o Filho do Homem, que não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate de muitos. Deixa eu te fazer uma pergunta. Alguma vez já aconteceu com você? Comigo já aconteceu várias vezes. Mas com você, já aconteceu alguma vez de você orar e Deus não responder? De você pedir alguma coisa
Deus não te dá, de você clamar, às vezes até com lágrimas, e o Senhor não responder. Já aconteceu isso? Precisa levantar sua mão. Olhando o olhar de algumas pessoas aqui, estou vendo que muitas pessoas aqui já se viram nessa situação. E eu quero falar exatamente sobre isso nessa noite. Quando Deus diz que não, quando Deus não responde às nossas orações, quando nós oramos e Deus fala que não. Porque quando Deus fala que sim, não precisa de nenhuma explicação. A gente não precisa explicar. A gente ora, pede, Deus responde, a gente fica feliz e nós nunca paramos para nos questionar por que é que Deus disse sim. A gente fica feliz. Criança está lá no seu aniversário, pede uma bicicleta, Deus lhe recebe no dia do seu aniversário aquela bicicleta linda, mas nunca que essa criança vai parar e se perguntar por que Deus respondeu que sim. Nós como adultos pedimos alguma bênção, a gente está lá precisando de um emprego e entrega um currículo, entrega outro e fala: Senhor, abre a porta de emprego. E de repente Deus abre a porta de emprego, você nunca se pergunta assim, por que é que Deus disse que sim? Você simplesmente sai dando aleluia, glória a Deus, e sai feliz, e isso basta, isso acalma o nosso coração. Isso é natural que sejamos assim. Mas às vezes a gente ora pela bicicleta, ora pelo emprego, e o presente não vem, o emprego não vem, a cura não vem, a bênção não vem, o milagre não vem, o namorado não vem, a namorada não vem, e é aí quando não vem, que a gente começa a procurar alguma desculpa. E quando a gente vai procurar na maneira geral dos evangélicos pensar, a primeira resposta é falta de fé. Você não coloca com fé, porque a Bíblia diz: tudo quanto pedires em meu nome, crendo, recebereis. Mas se você não recebeu, falta de fé. Aí depois tem alguns que vão dizer assim: você está em dia com o dízimo? Dá uma olhada lá na tesouraria. Não, se tiver faltando, provavelmente seja esse o motivo. Está em dia com o dízimo. Tem alguns que chegam assim a dizer: você está indo na igreja certa? Eu ouvi uma vez um programa de rádio, uma pessoa ligou lá no programa e falou: olha, falando com a pessoa que estava lá, falou: olha, eu estou indo de igreja em igreja e não recebo a bênção. Aí a pessoa do rádio: a igreja onde você vai tem apóstolo? Aí a pessoa falou: não. Ah, é esse o problema, você tem que ir numa igreja que tem apóstolo, porque apóstolo é quem tem autoridade. Então, de repente, você está indo na igreja errada. A gente arruma desculpa, a gente arruma motivo, a gente arruma as mais diferentes situações, e nem todas elas estão na Bíblia, nem todas elas estão na palavra do Senhor. Talvez nessa noite eu não dê todas as respostas, mas eu quero pelo menos dar uma resposta do porquê é que algumas vezes nós oramos e Deus não atende. Porque nessa situação que nós lemos, houve um pedido de uma mãe intercedendo pelos seus filhos. E a gente tem hoje no nosso repertório evangélico uma onda, uma moda, não sei o que é, de dizer que tem um grupo que Deus ouve mais do que os outros grupos. Então você tem, por exemplo, a Bíblia da mulher que ora. Eu não estou menosprezando a oração das mulheres, porque sem a oração das mulheres dessa igreja, essa igreja estaria fechada. Mas parece que ela tem uma tendência. Assim, não, a oração da mulher é especial. Aí vem a Bíblia da mulher que ora,
E a gente tem essa tendência de achar que não existe um grupo especial diante de Deus. E este grupo especial, quando esse pessoal ora, esse aí, uma vez eu ouvi de um pastor, fala com o irmão fulano, já é falecido esse irmão, não o pastor que falou isso, o irmão, fala com o irmão fulano, porque quando ele ora, Deus ouve na hora. Esse aí é fera, mas ó, depois que você receber, volta lá e avisa para ele que você recebeu, porque senão ele continua orando para sempre. Abençoado, continua orando. Não, irmão, isso aí é idolatria. Não, o irmão é abençoado mesmo. Mas nessa situação que nós vemos, chegou uma mãe com o coração de mãe, carinhosamente intercedendo pelos seus filhos. E ela pede com autoridade. Ela olha para Jesus com toda a autoridade e fala: manda aqui no teu reino esses meus dois filhos se assentem, um à sua direita e outro à sua esquerda. Determina isso. Que autoridade dessa mãe, né? Que ousadia. Ela entra na presença de Jesus com toda a ousadia, fé de que iria receber, determinando e ordenando. Mas alguns grupos iriam dizer que uma oração dessa Jesus não poderia recusar jamais. Isso é oração de mãe, intercedendo por seus dois filhos, com fé, com autoridade, com ousadia, com tudo que a cartilha da oração do poder manda. O problema é que Jesus fala: não, não sei, eu não vou dar não. Acabou. Jesus falou: não. E quando a gente olhar o contexto, um pouquinho de tudo o que aconteceu, da forma como Mateus colocou os acontecimentos e parábolas, ligado ao outro, a gente vai entender que esse pedido dessa mãe foi uma coisa absurda, uma coisa totalmente fora da órbita. Se você olhar um pouquinho antes, no capítulo 19, no versículo 13, conta um rápido trecho de que foram trazidas até Jesus algumas crianças. Mas aí os discípulos: não, sai daqui, criançada, sai daqui, vai, passa, vai. Aí Jesus falou: não, deixa vir a mim, porque das crianças é o reino dos céus. No reino dos céus só existem dois tipos de pessoas: as que são criança e as que são como criança. Não tem outro tipo de pessoa no reino do céu. Tem as crianças e tem os que são igual criança. E Jesus falando dessa impossibilidade que as crianças têm de produzir o seu próprio sustento, de que as crianças, da impossibilidade das crianças se defenderem diante dos adultos, da incapacidade dessas crianças de argumentarem, delas não poderem falar por si mesmas, mas precisar de que alguém fale por elas, dessa humildade que as crianças têm de aceitar e de perdoar. Vocês já viram briga de criança? Aliás, vocês já perceberam que a coisa mais inútil para um adulto é se intrometer na briga de criança? Porque você se intromete na briga, separa, dá bronca, aí se arruma a briga com o pai do coleguinha, dá 5 minutos, os dois são amiguinhos de novo. Já passou, já esqueceram. Porque criança é assim. Mas passou mais um pouquinho, depois que Jesus abençoou as crianças. Então, a partir do versículo 16, conta a história do jovem rico. Era um homem muito rico, que chegou diante de Jesus e falou: Jesus, como é que eu faço para ganhar o reino dos céus? Como é que eu faço para entrar no céu? Aí ele falou: bom, conhece as leis? Opa, cumpro todas elas.
cumpre todas as leis? Ah, então tá fácil. Vai, vende tudo o que você tem, dá aos pobres e me siga. Aí ele percebeu que ele não cumpria toda a lei. Ele era avarento. E aí ele ficou triste, muito triste. E aí, por causa dessa situação, os discípulos ficaram grandemente maravilhados e disseram: sendo assim, quem pode ser salvo? Os discípulos falaram: olha, se os ricos não vão ser salvos, quem é que vai se salvar? Na cultura judaica, o rico é mais abençoado do que o pobre. Na cultura judaica, Deus está mais ao lado do rico do que do lado do pobre. E nessa época em especial, eles consideravam o rico mais abençoado porque eles podiam construir sinagogas, eles podiam abençoar os pobres, eles podiam liderar o povo. Então os ricos eram abençoados por Deus. Jesus está falando assim: é mais fácil um camelo passar pelo fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus. E eles falam assim: mas Jesus, quem é que vai ser salvo então? Jesus falou assim: olha, o que é impossível aos homens é possível para Deus, porque para Deus tudo é possível. Aí Pedro teve uma ideia. Senhor, versículo 27 fala assim: então Pedro lhe falou: eis que nós tudo deixamos e te seguimos, o que será então de nós? Aí Jesus explicou com muita paciência: em verdade vos digo, os que me seguisse, quando na regeneração o Filho do Homem se assentar no trono da sua glória, também vos assentarei em 12 tronos para julgar as 12 tribos de Israel. E todo aquele que tiver deixado casas, ou irmãos, ou irmãs, ou pai, ou mãe, ou mulher, ou filhos, ou campos, por causa do meu nome, receberá muitas vezes mais, e herdará a vida eterna. Porém, muitos primeiros serão últimos, e últimos, primeiros. Jesus falou: olha, vocês 12, tem um trono para vocês, que é só de vocês, porque são vocês 12 quem vão julgar as tribos de Israel. Tem um lugar especial para vocês, e fiquem tranquilos, o que vocês deixarem, vocês vão receber 100 vezes mais. Não é aqui, é lá no céu. Fiquem tranquilos quanto a isso. Aí passou um pouquinho, Jesus conta uma parábola para eles. Falou de um homem, falou assim: olha, o reino de Deus, eu vou explicar o que é o reino de Deus. É como um homem que saiu para assalariar trabalhadores. De manhã ele pegou um, falou: vou pagar o salário de um dia. Passado algumas horas ele voltou lá, pegou mais um. Depois ele pegou mais outro e falou assim: olha, eu vou pagar para você o que é justo. Já no final do dia, era quase o final do dia, faltando uma hora para terminar o dia, Deus falou: você está aí sem fazer nada? Vamos lá trabalhar na colheita também, eu vou pagar para você o que é justo. No coração daquele homem, ele falou: bom, vou receber o equivalente a uma hora de trabalho. No final do dia, ele enfileirou todos, começando do que tinha chegado por último, pagou o salário de um dia inteiro, depois para o outro um salário de um dia inteiro, para o outro um salário de um dia inteiro. Os que tinham chegado primeiro pensaram assim: aqueles ali chegaram por último e estão recebendo o salário de um dia. A gente que está trabalhando aqui desde manhã, a gente vai receber um salário de 2, 3 dias, porque nós trabalhamos muito mais do que eles. Aí o senhor da Seara vai pagar para cada um o trabalho de um dia. O pessoal: a gente trabalhou mais que os outros ali, a gente merece mais. Aí o senhor da Seara fala assim: olha, eu não combinei com você o salário de um dia? Foi. Não estou te pagando o que foi combinado. Se eu resolvi abençoar mais aqueles ali, o problema é meu. O
você está justo. Aqueles homens não tinham coração agradecido. Aqueles homens não tinham coração, não entendiam o que era a graça e a misericórdia de Deus. A graça, quando a gente recebe aquilo que nós não merecíamos receber. E a misericórdia, quando a gente deixa de receber o castigo que merecíamos receber. Eles não entendiam nada disso. E aí passou isso. Mateus nos conta que Jesus chamou seus discípulos, chamou a parte, disse assim: olha, eu tenho uma coisa muito séria para dizer. Eu estou indo para Jerusalém e eu vou ser entregue aos principais sacerdotes e escribas. Eles me condenarão à morte e entregarão aos gentios para ser escarnecido, açoitado e crucificado. Mas ao terceiro dia eu ressuscitarei. Passando tudo isso, já dava para ter entendido que o reino de Deus era diferente, que o caráter do reino, do cidadão do reino de Deus é outro. Já dava para ter entendido que o reino de Deus é diferente, mas esses discípulos simplesmente não haviam entendido nada. Não entenderam qual era a natureza do reino de Deus, não entenderam qual era a natureza do ministério messiânico de Jesus. Eles não tinham entendido nada. E é por isso, sem entender nada, sem conhecer nada, que eles chegam loucamente diante de Jesus, pedindo aquilo, a coisa mais absurda: Senhor, no teu reino nós queremos ter autoridade, no teu reino nós queremos ter poder, no teu reino nós queremos um ministério, no teu reino nós queremos fama e glória, nós queremos ser aqueles que estão junto com você. Nós queremos no teu reino ter o poder de decisão. Nós queremos no teu reino, na sua ausência, governar junto com o Senhor. Nós queremos ser os caras do teu reino. A gente quer ser tá acima dos outros. Esse era o coração dos discípulos. Eles não tinham entendido nada que Jesus tinha falado anteriormente. Infelizmente, muitos de nós entram na presença de Deus em oração sem entender nada e saem pedindo loucamente. Muitos de nós somos como esses discípulos. Fazemos orações que não compreendemos, fazemos orações que não entendemos, pedimos coisas que não entendemos os propósitos, não conhecemos. Eu aprendi uma vez, eu guardei isso para toda a minha vida, que a gente tem que ter cuidado com o que pede, porque às vezes a gente recebe. Eu fui chamado por Deus ao ministério muito cedo, e como adolescente que ainda era empolgadão, e fazia as orações mais absurdas, e eu orava assim: Senhor, onde o Senhor me mandar eu vou, não importa onde seja, Senhor, eu vou lá para pregar o teu evangelho. Aí um belo dia, eu fazia muito trabalho missionário, o Senhor me levou, não foi nem um lugar tão ruim assim, era no interior de São Paulo, não era um lugar ruim, era uma cidadezinha bacana. Aí cheguei lá, uma igreja confusa, uma confusão enorme. Eu estava numa igreja legal, numa cidade maior, tinha me mandado para lá. Aí cheguei lá, confusão na igreja, o trabalho não ia ser tão bom, já tinha visto que eu ia gastar mais tempo com a encrenca da igreja do que pregando o evangelho. E assim, o primeiro dia desse trabalho foi frustrante. E aí, quando eu cheguei de noite na casa onde eu estava hospedado, eu ajoelhei, olhei para o céu, falei: Senhor, lembra que eu orava assim, onde o Senhor me mandar eu vou? Esquece isso, é tudo mentira, me leva embora daqui, por favor, eu não quero ficar aqui, eu
prometo, eu nunca mais oro assim. Me leva para qualquer lugar, não. E eu fiquei até o final da semana lá, fiz o trabalho que foi possível, fui embora e nunca mais orei assim. Porque eu entendi que o meu coração não estava preparado para estar em qualquer lugar. E aí vinham alguns irmãos e falavam assim: mas ô missionário, e se Deus te mandar para a África? Eu falei: é muita maldade. Porque tem um monte de gente querendo ir, doido para ir, se prepara para ir, é apaixonado para ir. Ele vai mandar eu, que não estou querendo, tem que me mandar para Nova York, para Disneylândia, para Havaí. Que para a África? Tanto perdido na Europa, tanto perdido nos Alpes suíços. O pessoal que se esquia lá, não tem Cristo, não posso ir lá pregar para eles. Não, mas Deus não mandou nem para a Suíça, nem para a África. Tá bom. Fico feliz onde eu estou. Mas às vezes, a gente faz orações que nós, na verdade, não estamos preparados para receber. A gente pede e não recebe porque não conhece o reino de Deus. Jesus falou assim para aqueles discípulos: ele falou, olha, o assentar-se à minha direita e à minha esquerda não me compete concedê-lo. A natureza do reino de Deus não era uma natureza de governo, de autoridade, não era algo para exercer poder. Aqueles discípulos não tinham entendido que Jesus morreria numa cruz. Aqueles discípulos não tinham entendido que a natureza do reino de Deus era espiritual. Aqueles discípulos não tinham entendido que o maior tesouro no reino de Deus não está numa conta bancária alta, não está numa alta posição numa empresa, não está num cargo de governo numa cidade, num país. O reino de Deus não é isso. O reino de Deus não é deste mundo. Aqueles discípulos achavam que eles pegariam espadas e tomariam o poder naquele lugar, mas isso não era o reino de Deus. O reino de Deus é vida e paz no Espírito. O reino de Deus é contentamento. O reino de Deus é tranquilidade, mesmo na ausência. O reino de Deus é saber que Cristo está com você, mesmo quando você está sozinho. O reino de Deus é saber que Deus está com você, te confortando, mesmo quando você não ouve nenhuma palavra de conforto. O reino de Deus é constituído de um plano espiritual. E a sua satisfação precisa ser plena, mesmo quando as coisas deste mundo faltam. O reino de Deus precisa ser entendido quando nós lemos o Salmo 23:1: o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Mas é que às vezes para nós o tudo tem a ver com os bens deste mundo, tem a ver com o poder deste mundo, tem a ver com o domínio deste mundo, e não é. A gente fica pedindo só para ostentar, para aparecer, e não é. Algumas orações também não são ouvidas, porque nós não conhecemos o plano de Deus. Aqueles dois discípulos, mais sua mãe, não pediram um negócio de todo errado. Jesus tinha falado, ó, vai ter 12 tronos. Senhor, então reserva o melhor lugar para a gente. A resposta de Jesus é: esse lugar já está reservado. Pode ser que seja para vocês, pode ser que não seja, mas o lugar já está reservado. E só Deus sabe quem é que vai sentar nesses dois lugares. Então vocês estão pedindo alguma coisa que está fora do plano de Deus. Nós muitas vezes pecamos em nossas orações porque nós não queremos primeiro
ouvir o plano de Deus. Nós não queremos primeiro saber o que Deus tem para nós, para depois pedirmos. Nós não queremos primeiro aceitar ou entender o que é o reino de Deus, para depois nós pedirmos. Nós não queremos saber se Deus tem planos, tem projetos. Não gosto dessa palavra, se Deus tem sonhos, eu não acho que Deus tem sonhos, mas como é uma palavra da moda, que algumas pessoas vão entender, você não sabe quais são de fato os sonhos de Deus para a sua vida e você sai pedindo. E você fica frustrado quando Deus diz não. E você não entende que Deus tem algo muito melhor na sua vida, mas você quer aquilo pequenininho. Deus tem poder para fazer infinitamente mais além daquilo que pensamos ou pedimos, mas nós queremos só aquilo que nós pensamos ou pedimos. E a gente fica tão frustrado. Poxa, eu queria isso aqui, mas Deus tem algo melhor. Poxa, Senhor, eu queria só essa bicicletinha, mas Deus tem algo melhor. O tempo de Deus não é o nosso tempo, e se submeter ao tempo de Deus é difícil. Algumas nossas orações não são respondidas porque nós ainda não estamos preparados para as consequências. Jesus fez uma pergunta a esses dois discípulos e sua mãe. Primeiro ele falou assim, versículo 22: vocês não sabem o que estão pedindo. Vocês podem beber o cálice que eu estou para beber? E aí esses dois tolos respondem: sim, está, vamos lá, manda aí. Aí Jesus falou: tudo bem, vocês vão beber o cálice, porque um dia vocês vão entender o que vocês estão pedindo. Mas agora sentar à minha direita e à minha esquerda não vai rolar, não vai dar. O cálice de Jesus era tão pesado que antes da cruz Jesus falou: Senhor, se for possível, afasta de mim esse cálice, mas eu vou me submeter à sua vontade. E aí ele olha para esses dois tolos e fala assim: vocês estão dispostos? Vocês vão poder beber o cálice que eu vou beber, porque nem eu sei se eu vou aguentar. Não, a gente pode, estamos juntos, vamos lá, porque o que a gente quer é o poder. É só beber o cálice que a gente precisa. Às vezes nas nossas orações, o que nós estamos pedindo vai trazer alguma necessidade de preparação, alguma necessidade de humilhação, de dor, de sofrimento, e não é sempre que nós estamos preparados. Acredite no que eu vou dizer, mas não são raras as vezes que o não de Deus é um livramento para a sua vida. Não são raras as vezes que o não de Deus está te livrando de algo muito pior, que você não é capaz de suportar. Não é sempre que você está preparado para pedalar aquela bicicleta. Não é sempre que você está preparado para assumir aquele emprego. Não é sempre que você está preparado para assumir aquela bênção. O cara está olhando por um carro, mas ele nunca parou para pensar que vem IPVA, seguro, gasolina, estacionamento. Ele nunca parou para pensar, mas ele está pedindo desesperado. Antes do céu vem sempre a cruz. Não existe ressurreição sem cruz. Não existe dádiva de Deus sem deserto. Não existe bênção de Deus para a sua vida sem preparação. Você precisa estar preparado para receber a bênção. E às vezes Deus vai no sim de
Deus vem precedido de uma grande preparação. Vem precedido de um grande momento de preparação para que você possa de fato receber os planos de Deus na sua vida. E o deserto na vida de algumas pessoas nem sempre faz sentido. Poderia dar meu testemunho pessoal de grandes lutas que passei para que depois eu pudesse saber que eu cheguei a determinado lugar, determinada bênção, preparado para aquilo. Porque se eu tivesse chegado antes, eu tinha colocado tudo a perder. Tem pessoas que querem o que Deus não quer e insistem em não ouvir com fé o não de Deus, porque tem muito mais fé em aceitar o não de Deus do que insistir aquilo que Deus disse não. Tem muito mais fé em se submeter ao não de Deus do que insistir naquilo que Deus disse não. Tem pessoas que não querem o que Deus quer. Tem muito mais fé em se submeter à vontade de Deus do que tentar mudar o plano de Deus para a sua vida. Tem pessoas que não se importam com o que Deus quer. Pessoas querendo lutar com Deus, determinar a Deus, exigir de Deus, encostar Deus na parede, declarar, proclamar, fazer, exigir, buscar de Deus as promessas e fazer com que Deus cumpra as suas promessas. Ouvi um tempo atrás, nós precisávamos buscar as promessas, porque na Bíblia tinha uns 8.000 e não sei quantas promessas. Jesus amado, que Bíblia é essa? Não é a minha. A minha não cabe tanta promessa. Porque Deus é só promessa, só promessa. E aí você pega a promessa lá de Israel e quer que Deus cumpra em você. Você pega a promessa lá para Paulo e quer que Deus cumpra em você. Você pega as promessas que são para Jesus, que foram cumpridas, e quer que Deus cumpra em você novamente. Você não está interessado no que Deus tem para você. Você simplesmente quer, quer e quer. Tem pessoas que pedem simplesmente para satisfazer os seus próprios desejos. São pessoas que querem exercer autoridade, querem exercer poder, querem ocupar os lugares altos. Eu me dá um calafrio a cada vez que eu fico sabendo que um conhecido meu, amigo meu, pastor que conheci, virou apóstolo. Me dá um horror isso. Aí descobri que um amigo meu já virou bispo. Já não conversava muito com ele, agora não quer mais. Porque só ser pastor não está bom. Precisa ser um pouquinho mais. Precisa ter um pouquinho mais de autoridade. E a gente vê isso na igreja. Algumas pessoas querem, às vezes, autoridade, querem cargo, querem título. Pessoas querem bênção. Não porque querem fazer o bem ao próximo, mas porque querem ostentar. Querem mostrar o quanto são abençoados, querem mostrar o quanto receberam de Deus. As pessoas estão longe de Deus, são orações que Deus não vai responder. Para se assentar no trono, era preciso tomar o cálice, e Jesus foi o que disse: afasta de mim esse cálice. É interessante a gente olhar nessa oração que eles fizeram a Jesus ali pessoalmente. Que oração privilegiada! Eu imagino quanto
seria gratificante para nós estarmos diante de Jesus e podermos estar diante dele pessoalmente, vendo cara a cara, e poder pedir qualquer coisa. Teve antes na Bíblia um homem chamado Salomão, em que Deus falou assim para ele: pede o que você quiser, pede qualquer coisa, é riqueza, é poder, é fama, glória, peça qualquer coisa. Aí aquele rapazinho recém-possado no trono, podendo pedir qualquer coisa, mas olhando o reino de Deus, olhando a sua missão, olhando a sua responsabilidade, querendo fazer o melhor para Deus, ele falou assim: Senhor, esse povo é grande demais, eu não vou saber conduzir, eu não tenho essa habilidade, o Senhor, preciso só de uma coisa: sabedoria. Só isso. E aí esses dois discípulos tolos que chegam diante de Jesus, podendo pedir qualquer coisa, eles pediram: me dá só uma coisa, Senhor, a gente só quer uma coisa, a gente não quer mais nada: fama, poder, glória e riqueza, só isso que a gente quer, Senhor, não quer mais nada. E o resultado desse pedido foi uma grande confusão entre os discípulos. Os outros discípulos ficaram chateados, talvez, porque eles também quisessem aquele lugar. E foi uma grande confusão. Tanto que Jesus precisou chamá-los e falar a eles com autoridade, e explicar para eles qual é a postura correta do que chega diante de Deus. A postura correta do que chega diante de Deus em oração, para pedir, é de ser servo e não de ser senhor. Você já fez algum pedido para algum patrão seu? Você chegou lá no seu patrão: chefe, queria sair mais cedo na sexta-feira. Coisa assim: você quer sair mais cedo na sexta-feira? E aí o chefe falou assim, olhou no fundo dos seus olhos, deu aquele sorriso malévolo que só os gerentes têm, e falou: não. O que você fez? Agradeceu a oportunidade e foi-se embora, e trabalhou na sexta-feira até o seu horário, porque você é um funcionário, você é um empregado. Que dirá quando chegamos na presença de Deus, Deus Todo-Poderoso, e nós que o chamamos de Senhor e somos seus servos e pedimos a Ele alguma coisa, quando a resposta dEle é não? A nossa postura deveria ser de servos e aceitar o não do Senhor. A postura diante de Deus, a postura correta, é de joelhos. Não que a gente precisa se ajoelhar toda vez que ora, mas o nosso coração precisa estar prostrado diante do Senhor. Porque você se ajoelha, você se rende, você está dizendo: olha, eu não tenho forças, eu não tenho mais nada para fazer. Quando você estende as mãos na direção do Senhor, e é como a mão de um mendigo que pede alguma coisa: se você tiver compaixão de mim, eu receberei, se não, não. A postura daquele que chega diante do Senhor é de aceitar aquilo que vem do Senhor, e aceitar com alegria, sabendo que Deus nos ama, e Deus é um Pai que nos ama, e não vai nos dar pedra quando nós precisamos de peixes. Deus não vai nos dar aquilo que não precisamos, Deus não zomba de nós. Conta-se a história, não sei se é verdade,
de um rapaz já de uma certa idade, solteiro, dobrando o cabo da Boa Esperança, que foi uma vigília de poder, estava lá. Lá pelas tantas, ele ajoelhado, a igreja em oração, ele olhou ao Senhor e falou: Senhor, nessa noite eu sairei daqui abençoado, e o Senhor vai me mostrar hoje quem é a varoa com quem eu vou me casar, e é hoje, Senhor, eu não saio daqui sem a minha bênção. E é o seguinte, Senhor, eu vou abrir os meus olhos agora, e é agora, Senhor, e o Senhor vai me mostrar quem é a varoa com quem eu vou me casar. E aí, quando ele abriu os olhos, viu a irmã mais desprovida de beleza exterior que tinha na igreja. Ele fechou os olhos e falou: Senhor, estou falando sério, não estou com brincadeira não, Senhor. A gente precisa aceitar aquilo que vem do Senhor. Porque o Senhor nos ama. E o Senhor cuida de nós. Não tem nada que seja necessário para que você cumpra a vontade de Deus, que esteja faltando na sua vida neste exato momento. Eu sei que muitos de nós que estão aqui nessa noite têm as suas necessidades, os seus desejos, estão passando por suas lutas, estão clamando e pedindo ao Senhor, mas tenha certeza, Deus te ama, e tudo o que é necessário para que a vontade de Deus se cumpra na sua vida, você já tem, e não te falta nada. Porque aqueles que buscam o reino de Deus e a sua justiça receberão todo mais, tudo o que é necessário. Então entenda que o casamento que Deus te deu é bênção de Deus, a família que o Senhor te deu é bênção de Deus, o carro que você tem é bênção de Deus, a casa que você tem é bênção de Deus. Seja lá como esteja o seu coração, agradeça. Jesus, quando estava para tomar o cálice, ele falou: Senhor, se for possível, afasta de mim esse cálice, porque a luta é grande. Mas ele disse: antes seja feita a sua vontade, porque ele sabia que depois da cruz viria a ressurreição e viria a sua glorificação. Então ele não olhava apenas para a cruz, ele olhava para a bondade de Deus que estava depois da cruz. Então por isso ele podia dizer: Senhor, seja feita a sua vontade. A postura daquele que chega diante de Deus é aquele que abre mão das suas ambições. Irmãos, o mundo que nós vivemos coloca no nosso coração o tempo todo desejo de vencer. E vencer para este mundo é ter dinheiro, vencer para este mundo é ter fama. Vi recentemente um dos maiores youtubers do Brasil, um cara que tem sei quantos milhões de seguidores, aí na reportagem ela estava falando da casa que ele comprou, do bairro nobre lá no Rio de Janeiro, mostrando a vida de playboy que ele está vivendo agora, falando que ele trabalha 2 ou 3 dias por semana, gravando os videozinhos dele e tal. Isso aí está dando muito dinheiro para ele. O problema é que os vídeos dele são poucos e vazios de qualquer conteúdo e qualquer qualidade. Eu não entendo por que a molecada segue o sujeito. Mas ele está lá. E para ele é um vencedor. No olhar deste mundo, ele é um vencedor. E muitos jovens e adolescentes querem ser igual aquele rapaz, com fama, com dinheiro, mas vazios. Quando esse rapaz deixar de fazer os seus vídeos, não dou 5 minutos. Para que ele seja completamente esquecido, para que ele seja abandonado. Vi gente muito mais importante ser esquecido pela mídia, pela fama, pela glória, que hoje estão aí na pobreza. Gente muito
mais importante, muito mais capaz, que foi esquecida do que esse rapaz. Quando nós chegamos diante de Deus, nós precisamos abrir mão de certas ambições. Porque o reino de Deus não é ser famoso aqui nessa terra. O reino de Deus não é ser famoso aqui. O reino de Deus não é ter uma conta bancária. O reino de Deus não é estar na lista dos cinco mais ricos do Brasil ou do mundo. Isso não é o reino de Deus. Não tem nada errado com isso. Se você conseguir chegar à lista dos cinco mais ricos do Brasil, eu só peço uma coisa: não esqueça a minha conta bancária. Só isso. Não esqueça de me levar para passear de vez em quando. Porque, irmãos, parênteses, eu não preciso ter uma fazenda, só preciso ter um amigo que tem uma fazenda. Só isso. Não estou pedindo para ter. Só preciso ter alguém, conhecer alguém que tenha. Já vou estar muito feliz. Que libere alguns feriados aí para eu visitá-lo. Só isso. Estou feliz. Estou tranquilo. Mas isso não é o reino de Deus. O reino de Deus não é comida nem bebida, mas é vida e paz no Espírito. Quantas pessoas estão enriquecidas, fartas de bens, mas estão atribuladas? E quantas pessoas estão pobres e humildes, mas estão com o coração satisfeito? A postura daquele que chega diante de Deus é aquele que pede não somente para si, mas sabe que o que vai receber precisa compartilhar com o outro. Se a bênção de Deus que você está pedindo só serve para você, não serve para o reino de Deus. Paulo disse assim: aquele que roubava, não roube mais, antes trabalhe para ter com que abençoar os seus irmãos. Essa é a perspectiva. Por que que a gente trabalha? A gente trabalha para poder abençoar os irmãos. Por que que a gente constrói? A gente constrói para poder abençoar os irmãos. Por que que a gente pede bênçãos no reino de Deus? Porque a gente quer abençoar os irmãos. Se a bênção for só para você, não serve. E qual é a recompensa, Deus? Quando oramos de coração, quando oramos de verdade, a maior recompensa é ser diferente do mundo. Jesus falou aqui, ó, você está vendo o pessoal briga. Está brigando por tudo. A nossa recompensa não é receber a vitória na briga, é não participar da briga. Ouvi de um homem e achei sensacional. Ele falou assim: se depois que você morrer, tiver mais gente brigando pelo que você construiu do que chorando pela sua partida, a sua vida não valeu a pena. Eu achei isso sensacional. A gente não ora para vencer essa batalha. A gente ora para não participar dessa batalha. Porque o nosso coração não está nisso que Jesus falou: olha, saibam que os governadores, os povos dominam e que os maiorais exercem autoridade sobre eles. Mas entre vocês não é assim. Ao contrário, vocês são diferentes. Quem quer ser maior, sirva. E quem quer ser o primeiro, seja o último. Nós não entramos nessa briga por poder, nós estamos fora dessa briga. Nós não oramos para vencer a disputa pelo poder, nós oramos para que nós possamos permanecer completamente de fora dessa briga, totalmente de fora. Nós não oramos para obter coisas, nós oramos para que a nossa vida seja transformada. Ao invés de você fazer a sua lista de desejos ao Senhor, começa a orar para que aquilo que você tem possa te satisfazer. Porque acredite, quem não é feliz no pouco, não é feliz no mundo, não é feliz no muito. Quem não é feliz na Praia Grande, não vai ser feliz em Paris. Eu já sou feliz na Praia Grande, então de repente eu posso.
Quem não é feliz na casa com a família onde está, não vai ser feliz com a próxima família. Quantos casais já aconselhei e falam assim: pastor, a gente vai se separar porque a gente não é feliz. E o que eu digo sempre é: você está só me multiplicando o problema. Porque se vocês dois não conseguem ser felizes, daqui a um tempo serão quatro infelizes. Porque vocês serão infelizes onde quer que forem, porque o problema nunca está na mulher e no marido, está no casal em si, está em cada um do casal. Então peça para Deus, antes de pedir algo novo, para que o que você tem te satisfaça o coração. Porque depois que você for fiel no pouco, você vai conseguir ser fiel no muito. Quando o pouco te satisfazer, o muito vai te satisfazer também. Se o pouco não te satisfaz, o muito nunca te satisfará. Por fim, quando você fizer a sua lista de pedidos diante do Senhor, veja se o que você está pedindo te leva para glorificar a Deus. Se o que você está pedindo, você pode levar para o céu. Se o que você está pedindo agrega algum valor espiritual, se não, não vale de nada. Construa tesouros no céu e não apenas neste mundo, porque certamente você estará construindo para a eternidade. A oração que Deus ouve é a oração que muda o seu caráter e te coloca diante do reino de Deus. A oração para trazer coisas, para vencer essa luta louca desse mundo, não é a oração que Deus ouve. Então, pode ser que a sua oração não tenha sido ouvida ainda, porque o seu caráter precisa ser transformado para um caráter do cidadão do reino dos céus. Talvez a sua oração ainda não foi ouvida por todos esses motivos que coloquei aqui, mas em última análise é porque você ainda não é igual a Jesus, porque o seu caráter não foi transformado conforme o caráter de Jesus. Sendo assim, eu pediria que você se colocasse de pé, porque eu queria orar junto com você. Eram erradas.
talvez, Senhor, nós não estivéssemos preparados para aquilo que tu tinhas. Talvez, Senhor, o que nós queríamos provocaria uma grande confusão. Mas nós queremos nessa noite, Senhor, como igreja, nos sujeitar à tua vontade e aceitar aquilo que vem de ti. Nós recebemos nessa noite, Senhor, aquilo que tu tens para nós. E como estamos, Senhor, nos apresentamos diante de ti? Nós temos a certeza que o teu jugo é suave, Senhor. Nós temos a certeza que não é pesado, Senhor, o fardo que nós temos que carregar. Mas nós nos prostramos diante de ti, Senhor. Senhor, nós clamamos, abençoa-nos em nome de Jesus. Os irmãos podem se sentar. Então você já se prepare para estar aqui conosco.
nós vamos apenas precisar fazer as inscrições com relação ao almoço, ver quem vai almoçar aqui com a gente. A gente ainda nem conversou com relação a valor e tal, mas deve ser os tradicionais R$10 que a gente cobra nos almoços que a gente faz. Então foi como o ano passado, nós ficamos o sábado o dia todo aqui, montamos a piscina, jogos, fiquem tranquilos, então, de manhã vamos ter culto, à tarde nós vamos ter outras programações aqui na igreja, então venha participar conosco. No domingo do carnaval, culto normal, culto normalmente. Lembrando que se você tem que trabalhar na segunda-feira, não reclame. Na terça não é feriado. Para tristeza de muita gente, terça não é feriado. Fique tranquilo. Se você vai trabalhar, trabalhe com o coração agradecido ao Senhor, porque terça não é feriado. Então nós vamos. Tem gente me olhando assim com uma cara de ué. Pode olhar. Feriado é só no Rio de Janeiro. Aqui não é feriado. No Rio de Janeiro é em Salvador, se não me engano. Não temos feriado aqui. Tá? Fique tranquilo. Não amaldiçoe seu patrão se você foi convocado para trabalhar na terça-feira de carnaval. Tá? Fique tranquilo com relação a isso. Então, irmãos, esses são os nossos dois avisos. Faça sua inscrição para o retiro de Páscoa. Esteja aqui conosco no sábado do carnaval e no domingo de carnaval. Temos culto normalmente. E agora sim, estamos terminando já o nosso culto. Vou pedir para que de novo você se coloque de pé. Uma vez, por favor, eu sei que está calor, mas você descansa por esse carro. Olha para a pessoa que está do seu lado. Olha quem está do seu lado. Olha aí, quem está aí. Oi? Semana que vem voltou. Então, quarto aviso: semana que vem volta o ônibus, tá? O ônibus volta a circular normalmente. Então, irmão, você já olhou aí para o seu irmão que está do seu lado? Já desejou a bênção do Senhor sobre a vida dele? Senhor, abençoe esse irmão, abençoe em nome de Jesus. De repente, quem está aí do seu lado é alguém que você não gosta muito. Olha para ele e fala: me perdoa, Senhor, me perdoa. Porque se alguém aqui é alguém que o Senhor ama, o Senhor morreu na cruz por ele. Thank you.